Bisignanan, Barrio di Paradera, Piedra Plat, Casibari. Tudo isso é presente aqui na Pavia de Mês. Também está presente muito aqui, a Buribari, todo o barrio aqui banda. Para nós está um honor e seguro, uma satisfação enorme para aqui, junto com o nosso primeiro ministro, senhor Mike Eyman, como também meu colega de infraestrutura, senhor Benny Sivenger, para parar de um tempo recorde. Me digo bisa, agradecendo, já vou acabar, senhor Anthony Till, está cerca também de Beck, para estar junto conosco, seguro. Um forte aplauso para a sua pessoa também. Para um tremendo trabalho que eu adoro assim, e maneira que ela comprometeu conosco, com o coração que eu também tenho, de barrio aqui, para poder terminar, não somente no tempo de trabalho, mas também com qualidade sumamente alta, e com a Maínta aqui rato, nós estamos firmando também a continuação de Paradeira Corredor aqui. Aue nós temos presença junto conosco de jovens, de dois grupos que estão sumamente ativos também, de um barrio aqui, com o grupo de Casibari e também de Piedra Plat, Oansa, que estão junto conosco para um momento especial, que fora de Tahabri, e Paradeira Corredor aqui, para o qual me agradeci também, TPF, e Fundo de Produto Aruba, como também colega Sivenger, com grande parte, e naturalmente os colegas de finanças, que por outro motivo não porta conosco outro compromisso para estar junto conosco, como esforço governo, seguindo o modelo que o nosso primeiro ministro introduziu, foi de dia 1, com nossa cinta de governo, para o mês de novembro de 2009, para poder chegar cada vez em cada barrio e dar ao barrio o que merece. Ele vai qualidade de vida e me que de cada presença aue, num curto término que nós invitamos a General de Embario, com toda a presença que tem aue, está mostrando e aprecio que tem também gratitude pelo trabalho grande aqui que está no lugar. Nós, jovens aue, está junto conosco na entrega da primeira fase aqui e, naturalmente, firmamento da segunda fase como símbolo de lo que Santa Rosa está representando, y me pido un fuerte aplauso para Snadi Santa Rosa, que está junto con nosotros, haciendo un tremendo trabajo en toda esquina de Aruba, con un plan y visión para lo que está tratando 10.000 matas de fruta, ahora está comenzando como un programa piloto, camina nos jóvenes, con nosa conversa, con el dirigente tanto de Casibari como también de Oansa, con los baitas están encargados, tanto de primeira fase aqui e depois de dois e terceira fase também, para percurar, para plantar aue e mata aqui de fruta e, mientras tanto, vai crescendo, por percurar de cuidar essa aqui, para por cosechar dia de manhã e de forma aí também inculcar de nan, é amor para a natureza, é amor para cuidar, inversionam com nossa raça como governo de diferentes barrios e pensei aue, nan turta junto com nós, para aqui rato, simbolicamente nos por planta e para mim mata nan. Para mim, está um honor. Não tem muita palavra para o ordo bisá, senão de agradecer nosso primeiro ministro, de coração, de parar a banda de cada de projeto aqui. Passou nossa turma praticamente na dois, três projetos. É trabalho grande com o colega senhor Sivenger, que nos está todo dia atrás de dia também, junto com o inteiro equipo, para lograr lo que bota mira, turon de Aruba, a hora em Paradeira, pero mayan nos nasceram Patrici, cerca que banda, e depois em cada barrio que nos trabalha está chegando, com nos pueblo está conhecer a qualidade de vida, e inversão, e tá mira, esforço nan que está guardo assim também, para melhorar a qualidade de vida aqui. De coração me que agradeci, e tam para mim, está orgulho, está satisfação, para formar parte do gabinete Mike Eyman, e para trazer com o colega nan, maneira Mike, maneira Benny, maneira Mike de Mesa, maneira Michelle, maneira Arthur e todos os outros colegas para sobre esta mostra, a equipe que tem, a família unida para poder lograr cada meta com nosso apoio silente. Para bem Paradeira, para bem Piedra Plata e vecindário, todos os que vão, sabe está unicamente outro bom trabalho e ainda falta hobby mais para o barrio e para a gente da Aruba. Mais uma chance.